DJ, Silêncio, DJ, vai, solta. por favor, faça favor. A história do Giba. Ô, Jandira, por favor. Amor. Ó, então, Vai igual o Kleber do Santos, presta atenção, Kleber. Então, bem. onde eu fiz o treinamento, na escola de soldado da PM, é um quartel no meio do mato, entendeu? Foi no meio do mato mesmo, mais ou menos igual aqui. Só que, por exemplo, Eu sou testemunha, tá? aonde é o alojamento, você tem que andar uns 500 metros, chega onde é o pátio, onde tem as salas de aula, e você anda mais mó cota, chega no lago, tem um lago. Chegando tem que ter um lago no lago, né? Chegando no lago tem o quê? Aí o que acontece? Nós tirávamos guarda no quartel. Silêncio, que senão não tem Meu, fundamento. presta atenção. Nós tirávamos guarda no quartel. E aí o que acontece? A guarda funcionava assim. São turnos, tipo, e quem tá no turno vai e ronda o quartel todo. E tinha algumas Quem tá pranchetas. noturno é no noturno ou no no teu cu. No seu rabo. Aí assina o Pô, vai pro Cala a boca, YouTube isso, caralho. cara. Não, pera aí. Assina a prancheta, né? Por exemplo, assina aqui, pá, e vai lá no outro local que tem a prancheta pra assinar. E isso vai rodando, as patrulhas vão invertendo e vai rondando o quartel todo. Aí o que acontece? Enquanto isso, a outra turma fica dormindo. Certo dia, tava eu e meu parceiro morrendo de sono. Tava morrendo de sono. Isso é um lobo. E a gente andando pela... Rua. Ah, tá queimando. Para com isso, caralho. A gente andando pelo quartel pra assinar uma prancheta. Olha, é um clima sombrio, né? Atenção aí, meu. Mó medo, mano. Pobre. E aí o que acontece? Era a vez a gente rondar a prancheta que era no stand desativado, o stand de tiro desativado. Era mais ou menos 2h30 da manhã. Nós descemos, tipo, era uma trilhazinha assim, e um amontoado de telhas, aquelas telhas brasilienses, e lá no fundo assim tinha uma prancheta pra rondar, pra assinar. Para, Marcos. Pô, é sério aí, cara. Eu não quero nem voltar. Eu sei que eu não vou dormir a noite inteira. Aí o que acontece? Ah, não tira. A gente chegou, pegou e desceu a trilha. Desceu a trilhazinha assim, ó. E aí o que acontece? Meu parceiro ia lá assinar e eu fazia a segurança dele, ficava de longe. Aí ele pegou, dá pra você desligar essa porra, hein? Ele pegou.